Dia, tarde, noite, pessoal. Eu aqui de novo pra gravar pra vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo que a gente começa hoje. Hoje eu comecei com dia, tarde, noite, porque apesar de estar escuro lá fora, o pessoal já tá acordado. Eu tô com trocentas cobertas e a gente já vai no viajar, tá? Ah, o Lucas tá me esperando aqui. Gente, ele é tão gentil, né, Lucas? Mal-humorado. Tá tão... Ah, a gente tem que pagar aquela luz. Eu esqueci de pagar a luz, só um minuto, gente. Nessa viagem a gente só tem uma única regra: não colocar um flash na cara. Onde será que eu entro? Meu Deus, pera aí. Não pode colocar flash na cara do Murilo, senão ele fica pistola. Já tem um galo em cima do telhado, literalmente, olha lá. É o Neve. Tá lá em cima, canta, Neve. Ele não quer cantar. Já tá amanhecendo o dia, a gente tá um pouco atrasado pra sair aqui de casa. A gente veio pegar o emuzinho australiano e também alguns sacos de lixo pra gente levar nossos cobertores. O Murilo tá aqui gravando. E aí, geralmente eu não gravo a rotina pra vocês, mas tipo assim, de madrugada a gente já liga o secador, ó, já tá funcionando lá. Olha o barulho. Barulho de galo, né? Mas já tá funcionando. Quer ir lá? Esse da toquinha aqui. Ei. Ela é o Guto. Vocês não estão reconhecendo, mas é o Guto. É o Luco. A minha toquinha. Deixa eu ver. Coloca a toquinha também. Aí, agora sim, a tá todo toquinha. Mundo toquinha. Ó, a gente é muito friento, né? E lá nos meninos, no Fabrício, no Vinícius, lá é bastante frio. E a gente tá levando por garantia várias cobertores, entendeu? Eu vou embalar aqui porque a gente tem que levar aqui atrás. Gente, olha só que silhueta desse galo maravilhoso que ficou. Ó, enquanto eles vão ajeitando as coisas lá, eu com a minha mãe, a gente tá ajeitando aqui as toalhas. Estranho assim. Quebraram meu portão. Vou ter que fazer outro agora. Gente, o Neve tá sensacional cantando em cima do telhado. Tá muito lindo demais. É aquele ditado, literalmente tem galinha até em cima de casa, entendeu? Oi, Joaninha. Você é muito fofa. Eita, tem essa mantinha até... Olha essa mantinha, gente. É, você vai falar, não tá colocando o cinto, não. A gente tá tentando colocar o cinto aqui, né, gente, pra sair. Peraí. Você já colocou o cinto? Eu tô esperando ele colocar primeiro, né? Vamos por partes. O do meio coloca? Tem que colocar todo mundo. Procurar aí. Tem um lugar. Não, tem lugar, não. Não entra. Porque você deve estar encaixando errado. Mas peraí, gente. A gente vai ter que descer todo mundo do carro, porque o cinto ficou debaixo do carro. Agora sim a gente vai. Peraí, ó a flexibilidade do cara. Colocou? Agora vai eu. Ei, desculpa. Peraí, vou levar logo. De segurança. Pronto. Pronto. Já era. Black kick. A gente parou aqui em Borda da Mata pra gente tomar um cafezinho, tá? E tem uma carrocinha com cavalo ali. Meu Deus. Eu sei, cara. Você acredita? Se puxar pra esquerda, ele vai pra esquerda. E... pra direita, ele vai pra direita. Isso. E puxar os dois juntos, ele para. Aham. Uhum. Aí, é fácil já, né? Gente, ó, tá muito frio hoje. Tá tendo até uma cerração aqui de neblina. Ah, cara do Bruno, esse bichinho, cara. Olha aqui. Ó, um pezinho de lavanda, gente. Que belezinha. A gente vai tomar café. Nossa, o Lucas, ele é muito cara de bravo, tá vendo? Ó, aqui tem várias coisinhas de coisas mineiras, tá vendo? Uau, vamos ver o que a gente tem aqui, ó. Esses macarrão aqui, gente, são muito antigos. Não, não que ele seja velho, entendeu? Ele seja antigo por causa que minha avó fazia isso daqui e falou que na época dela, esses macarrãozinhos aqui, ó. Essas coisinhas tudo de Minas, quitutezinhas, flocão, doce de leite, os mel. Olha que legal, gente. Açúcar mascavo. Ó, ó. Catipum, fundou o cafezinho. O que você pediu? Um expresso? Café com leite. Café com leite mesmo, cara? Esse aqui é o leite da vaquinha, tá até com espuminha, né, cara? Tá bonitinho, né? As vaquinhas ficam ali do outro canto ali, a gente tava vendo mais ali. Vaca pra minha xícara. Faz o desenho, vai. O que você fez aí? É um desenho rupestre. Ah, entendi. Ó, já tomaram café, eu não tomei porque geralmente eu não tomo café. Olha o outro aqui, gente, olha aqui. Nossa. Olha o pequenininho, olha aqui. O solzinho tá muito gostoso, cara. A vontade de não sair, é que tá muito frio mesmo. Meu mão tá congelando, gente, de verdade. E o, ali ó, eles estão gravando, vamos ver o que eles estão gravando aqui. Stories. Gente, chegamos aqui num lugar fenomenal que eu vou mostrar pra vocês essa coisinha fofa aqui. Olha só. Vem, Bruno. Ó, gente, olha os havaizinhos. É manso, Murilo? Ó, que bonitinho. Ela é fofinha, gente. Olha que belezinha. Eu até vou tirar uma fotinho com você, hein, Chuchu. Onde você quer ir? Nossa, olha que cena bonita. Só, gente, eu tô aqui
com a gracinha Havaí super fofa, que é uma artista. Ela tá em cima do toquinho dela pra começar a cantar. Ui, coisa linda! Ah, meu Deus, ele é lindo. O que você quer? Vamos pegar uma graminhazinha aqui, ó. Ó, isso aqui é grama? É grama. Ó, pega. Pega a graminha, pega. Não quer. Um beijo só, vai. Tô, pega aqui, vem. Pega aqui. Não, pega aqui, ó. Aqui a graminha aqui, ó. Aqui, ó. Tá, vem. Tá. Falei, pessoal, Guto arrumou um novo amigo. É minha amiga. É amiga? Vou colocar um nome nela, pode? Pode. Vai se chamar Lilo. Lilo? É nome havaiano, né? Lilo. Vai chamar Lilo. E ela tá praticamente num taninho ali, né? Tá. Ah, em cima do... Ó, oh, é o show da Lilo. E ó, ela fala aqui, o parceiro dela responde ali do outro lado. Será que é o macho não, esse aqui? Eu acho que é a fêmea. A fêmea mais... Não, eu acho que é a fêmea é mais destemida do que o macho, eu acho. No tubarão, o macho era mais destemido, né? O macho batia na fêmea pra voltar pro ninho, você lembra? Coitado. Pega um pedacinho, só um pedacinho, pega. Aí, comeu. Aqui, ó, pega mais um pedacinho. O tanto de índicos que tem ali. Nossa, tem um punhado. Ó, uma galhada. Isso aqui que você viu acasalando, Lucas? Foi. Ó, aqui tem um casal de seriops. Ó, tem uma graminha que eu fui levar ali pro outro, ele não quis. Você quer? Não, você não quer. Tá bom, desculpa. Tá bom. Ó, ali tem uns ganso índicos. E tem um casal de ganso e magalhães ali também. Meu Deus, quanto índicos, gente. Olha que ambientalização bonita, gente. Olha que exótico. Olha que exótico essa ave aqui, ó. Muito exótico demais. Ah, tem mais ganso de magalhães aqui, gente. Olha que coisa mais linda. Oi. Gente, no ganso de magalhães, ele tem um biquinho bem curtinho, né? E tem dimorfismo de macho pra fêmea, né? Fêmea, macho. É isso, né, João? O macho é o branco, né? O macho é o branco. Olha que lindo que ele é, gente, a postura dele. Olha o tamanhozinho do biquinho. E o branco, assim, destaca ainda mais na coloração. Os dois são bonitos, né? Mas o branco destaca ainda mais pela coloração branca bem clara. Mas a fêmea também, se vocês olharem, ela tem uma cor meio canela ali no peito, gente, que quando bate o sol fica lindo demais. Um espetáculo. Gente, vocês vão me desculpar, mas eu sou péssimo. Olha lá, correndo atrás do Lucas, ó. Calma. Eu sou péssimo pra nome desses... Aqui. Ah, tem um Carolina, tá adora a rádia. E é só que eu sei, gente. Ó, tá vendo que legal isso daqui, gente? Tem muita planta, tá vendo aqui? Então, tipo, quando eles estão mais acuados, eles vão ali pro meio e fica escondidinho, entendeu? Então fica bem da hora. Olha, gente, aqui tem um laguinho repleto de patinhos, que eu não sei o nome, né? Tá rufina. Olha aqui. Eles estão vindo aqui pro sol, vai dar pra ver melhores eles ainda. Olha aqui. Gente, eu acabei de levar um beijo na boca do ganso Havaí. Misericórdia, tá doendo? O Murilo fez eu chegar pertinho ali dele pra me dar um beijinho, entendeu? Só que na boca mesmo. Só que ele foi e arrancou, entendeu? Pra chamar de minha boca. É muito fofo. Ó, falei pra vocês que era a fêmea. Na verdade, é um macho, tá vendo? E ele me deu um... Oi. Oi. Tudo bem? Tudo bem? Ó, a fêmeazinha. Ah, mas você... Que lá que é a fêmea? Oxi. Gente, olha que legal, que é o pé do ganso do Havaí. O palmado dele, né, a membrana, ele é quase que diferente do, me chama, dos gansos comum, marreco, ele já é mais côncavo, tá bom? É pouco parte com membrana, demonstrando, e o pé grande demonstra que é uma ave que não fica tanto dentro da água assim, né? Vai subir aqui em cima? Sobe aí. Não quer não? Ó, onde que vai pessoas andando, gente, ela vai atrás. Olha, gente, Bruno parece uma fada no meio dos patinhos ali, ó, os patinhos da Dani volta dele, olha a cara dele. Igualzinho. Tá parecendo, sabe o quê? Um Indian Duck. Entra aí dentro também, junto com eles. Qual que é a fêmea do Akuta? Essa acabou saindo. Ah, vi. Ah, tá. Essas daqui são as fêmeas, ó, gente, do Akuta. Tá tentando procurar. Olha que lindo isso aqui, gente. Olha, gente, pertinho de mim o Neta Rufina macho. Essas penas da cabeça dela deixa ela parecendo de capacete, né? Parece que ela tá usando não, um capacete. Ainda não tá pronto, né? Ela tá fazendo maior ainda. Ela tá renovando. Olha o João, aqui é quietinho, gente, paradinho.
E, gente, essa viagem está sendo um ganho de informação tão grande pra gente, porque a gente tá vendo estrutura, ninhos, entendendo um pouco mais sobre cada ave dessa daqui, entendeu? Como, por exemplo, o ganso do Havaí, que é muito fofinho, por sinal, que se Deus quiser, um dia a gente vai ter, né? Tudo proporcionado por vocês, né, gente? Se não fosse vocês, a gente não estaria aqui hoje. Então, muito obrigado, tá? Tchau, gansinhos do Havaí. Vocês são muito fofos. Gente, é sério, eles são muito fofos. Onde você vai, eles vão atrás, ó. Eu vou lá pra frente, junto com o pessoal, e eles vão vir atrás de mim. Vocês vão vendo só. Fica vendo, fica vendo. Espera, é que não tá muito longe. É, talvez eles não venham atrás de mim. Olha, gente, mais de perto aqui agora os magalhães. Que lindo que eles são. Que grupo bonito, né? Muito fofo demais, meu Deus. Olha o barulhinho. Olha aqui, gente, os coraçãozinhos que ela tem. Igualzinho o coração, né? Tá passando pela floresta aqui, né, João? Estamos. Tá bom, né? Tá ótimo. É meio fora de esquadro pra gente gravar aqui, né, João? Ah, é complicado, assim, né? O grupo é muito alto, gente. A gente grava de assim, que daí dá pra gravar todo mundo, absurdo, né? Que absurdo. Vocês não têm noção, né, de altura aqui da gente? É, na verdade, gera uma discussão, na verdade, entre o pessoal, então, né? Da altura, aqui né? Aqui é todo mundo 1,60. Só o Guto que é mais alto. O resto, entendeu? Eu, Bruno, Murilo. 65, 4, 8. Exatamente, mas entendeu? Assim, tá na média, entendeu? Tá na média, média, você tá na média aí. Entendeu? A média, todo mundo é 1,70. Porque o Guto é o único alto, o resto é mais. O que a gente vai ver agora? Vamos ver os. Amigo, tá baixo demais, eu acho. Tá, nem tô vendo, cara. Tá gravando? Nem sei se tá gravando. É, tá, estamos indo ver os cisnes. Os cisnes, gente, os cisnes, tá? E não é tipo assim, cisne negro. Não é qualquer cisne. É os cisnes. Com S, tá? Vamos lá pra gente ver. Cansei de conversar com o João, agora vou conversar com o Murilo, entendeu? Já sobe no carro. Porque me convém conversar com o Murilo nesse sentido, porque o Murilo tá motorizado, a gente, né? Tá de carro. E aqui, não tá só eu, cara, quer ver, ó? Quem tá aqui? O Jonathan e o Bruno lá atrás, lá, ó. Salve! O Bruno, dá um salve. Só peguei uma carona aqui com eles, entendeu? Só peguei uma carona. Ó, as meninas, olha o tamanho da barriga dela, maior que a minha, cara. Que eu viajava pela estrada de ouro fino. De longe eu avista. Gente, existe mini cabrito, existe os mini cabritos, entendeu? Que no caso esses daqui, que é naniquinho, é micro, é tipo um toy, entendeu? Dos pincher. Olha o tamanho disso, gente. É, não dá pra ter dimensão, mas eles são muito pequenininhos. Deve ter o tamanho do quê? Da Joana, esse daqui. Tamanho da Joana, essa coisinha aqui. Olha que belezinha, gente. Olha o tamanho da barriga. Ó, eles estão admirando ali, gente, uma coisa que a gente vai ver daqui a pouco, que são cisne hopper. Cisne branco europeu, é, cisne mudo, né? Esse que tem ganso Sebastopol ali também. Sebastopol pelo canto. Tem chinês branco, parece também. Tem tudo, gente, aqui, ó. Cisne negro ali também. Tem tadornas. E olha esse lago, que lindo, gente, que ele é. Chega. Ó o pavão alerquim. Ó o pé de fumo. Ó que tem cavalo. Gente, olha só. Aqui no meio tem um monte de pavão. Olha só, vocês estão conseguindo ver? Tá no meio do pé de fumo. Esse pé de fumo aqui, gente, ele é muito bom pra remediar piolinho de galinha. Olha só. Olha lá. Um pavão alequim maravilhoso que tá aqui. Parece que é misterioso, mas bem mais branco comparado ao nosso. Tem cebraitezinha lá no meio, gente. Bem escondidinho, tá vendo? Aí tem pavão aqui azul, branco, alequim. Alequim, parece que tem uma espalda ou uma verde... Uma espalda de uma verde jovem. Gente, que tamanho de Angola, uma Angola inglesa aquilo ali. Olha o tamanho dela. Olha, junto de barro. Então, ó, aqui tem cisne. A gente tem que tomar cuidado com a cerca elétrica. Cisne negro. Fêmea, pelo jeito, tá chocando ali no ninho. Uhum. É, e o macho tá fazendo a ronda aqui. Olha, escuta. Esse barulhão, gente, foi um monstro. Um dragão que tá voando ali, entendeu? Um cisne branco. Olha que lindo. Não tem nada aqui, não. Tem sim. Tem? Não tem nada. Eu não tô vendo. Não tem nada. Deixa eu olha ver. Um casal de cisne chocando. Nossa, essa cerca elétrica, se a gente relar, a gente vai levar um baque uma vez só. Olha lá, gente. Gente, tô vendo aqui um bicho surreal de lindo. Um macho muito territorialista, mas surreal de lindo. Olha só o que que é. O anjo, aquela lá é a fêmea, não é? A que tá na água. Não. É o macho, pera, né? Eu não tô vendo. Eu tenho que ver o... Gente, olha que belezinha o Sebastopol que tem aqui. É, acho que são duas fêmeas pardas, um macho branco e outro macho pardo aqui atrás. É, isso mesmo. Narração.
No caso, esse macho aqui é gigantesco, gente. Ele é enorme. Tipo assim, nem se compara com os nossos lá. É tipo assim, duas vezes maior que o nosso. Ele é muito grande demais. Gente, vem cá pra vocês verem aqui. Um Ceriops chocando. Olha que fofo que tá no ninho, gente. E o macho aqui de ronda, tá vendo? Pra levar, bater porrada na gente, que a gente chega perto do ninho dela. O casal de Sador na ferrugine ali. Mas olha que fofo, gente, como é que ela é cuidadosa com o ninho. Arrancou todas as plantinhas e levou ali pro ninho. Vamos lá que eu tô atrasado. Gente, os viveiros tudo arborizados, o mais natural possível. Ó, tá escutando? Ó. Os nioper, pessoal, vamos lá pra gente ver. Guto já aprendeu a cantar. Na hora que eu escutei a primeira vez. O trombeteiro é o que tem o bico todo preto, não é? Olha que lindo. Poxa, atrapalhou aí, ó. E ó, o espaço deles aqui é gigantesco, gente. Além disso, tem um espaço pro ninho aqui que é enorme. Que é onde que o Bruninho tá tirando uma fotinha todo felizinho ali. Olha que gracinha. Olha só o ninho, a parte da nidificação deles. Tem um pezinho de papiros aqui. Ele parece muito com o cisne trombeteiro, gente. Só que o trombeteiro tem um bico escuro. Vamos ver os gansos africanos chineses aqui. E também os marrequitos de pompom. Olha aqui o marreco de pompom aqui, ó. O marreco de pompom, caiuga. Qual é a sua espécie? Sou raríssimo, cara. Aqui passa calor, geralmente, no rolê, porque eu tô com várias blusas e eu não tirei até agora. Olha aqui, gente, que lindo. Tem os marrecos de pompom e também esse ganso sandaleiro chinês branco que tá top. Pensa num padrão bom, gente, esse ganso aqui, ó. Olha o tamanho da carúncula dele na cabeça. Crista gigantesca. Tem uns marrequinhos cal ali. Tem uns mosaico, tem uma pintadinha branco. Não sei que pintadinha que cor que fala, mas é parece uma alerquizinha, né? E o chinês, que tem uma carúncula gigantesca e bonita, gente. E esses marcos de pompom. Nossa, tá dando um ar gigantesco no meu olho aqui, gente. Tá difícil de gravar, viu? E aqui a gente tem um outro marrequinho de pompom. Oi. Tá conseguindo enxergar alguma coisa? Não, amigo, eu só tô gravando. Olha só, gente. O Lucas vai levar um cabritinho pretinho desses micro toy. Os menor de todos. Ele vai lá pegar pra gente. Acho que é José o nome dele. Meu xará, se for José mesmo. Vou sair daqui pra ajudar a pegar, senão vai atrapalhar. Não, mas eu quero outra. Gente, olha só que coisa mais linda essa rosinha aqui, tá vendo? E olha só, eu ganhei mudinha dessa daqui. Pode sair tanto dessa daqui, quanto também dessa mais escura aqui também. Vai ser uma surpresa pra gente. Então a gente vai plantar pra gente poder... O Murilo tá xingando ele já, que tá apertado. A gente tá atrasado pra ir embora, né, Lucas? Pessoal, ó, além de ganhar essas mudas de rosa, ainda ganhei seu ninho de cabra, que traz prosperidade pra gente. Ó, vou finalizar o vídeo com vocês, eu volto no próximo vídeo com um lugar muito legal, pessoal. Aguardem, tá bom? Muitíssimo obrigado a vocês, até o próximo vídeo e falou! Tchau!